Ao habitar de um desconhecido passei, por caminhos estreitos andei, vivi coisas que ficaram na memória para a eternidade. Canções ao obscuro criei, e com palavras de sentimentos próprios, a visão e memória fluíram ao papel, passando a vocês a triste história vivida de cada lugar, de cada momento. Minhas músicas sempre ficam no final de cada vídeo. Sábio é aquele que entende o decorrer e anda por caminhos corretos. Trago a vocês Tormentos na Escuridão 7. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, correto? O Lúcio está aqui ao meu lado, certo, Lúcio? Certo. O Lúcio está aqui ao meu lado. Pessoal, eu cheguei aqui, tá? O Lúcio já veio me falando que estava ali no fundo, tá? Veio correndo aqui pra frente porque escutou uns barulhos, certo? Outra coisa, pessoal, vocês que puderam assistir o vídeo passado aí, certo? Vocês viram tudo o que aconteceu aqui. É triste isso, saber novamente sobre isso, tá? Eu vou estar comentando aqui nos vídeos, aqui conversando com vocês sobre algumas coisas. O Lúcio está aqui ao meu lado, tá? O que acontece, pessoal? Após eu ter saído daqui, eu fiquei um tempo com ele aqui. Após eu ter saído daqui, certo? Ele acabou pegando um cobertor e dormindo aqui fora, na cadeira aqui que eu vou estar mostrando pra vocês. Ele dormiu aqui e quando estava quase amanhecendo, foi aonde ele entrou pra casa dele, tá? Acabou tendo... É triste, pessoal, tá? Mas eu estou aqui, certo? E vou estar resolvendo isso, certo? Espero que vocês curtam o vídeo, espero que eu consiga algo para vocês. Espero principalmente estar ajudando aqui o Lúcio, que é uma pessoa muito bacana e muito querido por todos vocês aqui e por mim também, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ajeitando a câmera aqui, certo? Virando a lanterna. Já deixei as minhas duas câmeras ali, tá? Ele acabou passando aí, não foi, Lúcio? É, aqui a cadeira branca. Ele acabou passando, olha que coisa. Hoje tá um pouco mais frio, né, Lúcio? É, tá assim, tá? Né? Então nós vamos estar fazendo o seguinte, em vez de estar entrando aqui, pessoal, certo? Em vez de estar entrando aqui, o que nós vamos fazer? Foi ali agora que aconteceu, né, Lúcio? Foi ali atrás. Né? Certo, pode estar indo na frente aí, tá? Eu estou aqui ao lado dele, certo? Você escutou barulhos aqui ou você viu alguma coisa se me ouvindo, alguma coisa que caiu, Lúcio? Eu escutei barulho, que eu corri, ficou a porta até aberta ali.
Ah, tá. Batendo, né? Não tá ventando, não tá nada, né? Aham. Eu tô vendo que você deixou até aberto ali, né? É, eu escutei o barulho, você correndo lá pra frente, ó. Ficou até aberto ali. Porque eu fecho aquilo ali, né? Aí, pessoal, não é fácil. Não é fácil. Ah, o Lúcio veio aqui, escutou. Ele veio, viu as coisas aí, saiu correndo. Eu já estava chegando ali, certo? Foi onde ele me passou. Eu resolvi fazer a abertura em vez de pegar a câmera e sair correndo aqui. Até porque... Opa! Existe algo aqui, próximo a gente, próximo a nós, que queira se apresentar nesse momento? Opa, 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 opa! Cara do céu, dá uma olhada nisso! Dá uma olhada nisso, cara! Dá uma olhada nisso! Pelo amor de Deus! Olha isso, Lúcio! Olha isso! Olha isso, ó! Baleia? Cara! Opa! Falei que tem algo aqui pro fundo? Eu escutei pra cá, Lúcio. Vamos pra cá. Cara, eu escutei algo pra cá. O problema é mais aqui pra baixo, ó. Vou mostrar aqui pro pessoal, Lúcio. Tá vendo? É, teia de aranha. É. O brilho que ela dá. Muita gente fala que nos meus vídeos aí, nos lugares aí, quando vê um fio disso aqui é linha. Eu gostaria que você puxasse e mostra pra eles, Lúcio, que isso não é linha. Que isso é teia de aranha. Ó, teia de aranha. Aí, ó. Teia de aranha, ó. Aqui, que tá brilhando, é teia. Não, mas de a gente tem que mostrar, né? É, mas... Fosse linha, não fazia assim, ó. Eu lembro que uma vez eu perguntei pra você, Lúcio, aqui o fundo aqui, ó. Tá? Isso aqui dá um, tem um rio lá no fundo? Tem alguma coisa? Tem uma represa aqui. Tem uma represa? Quintal, vai tudo aqui, essas árvores nasceu, ó, né? Ficou tudo abafado. Vai. Opa, opa, opa! Cara! Que pessoal? Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal! Dá uma olhada nisso! Olha, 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 Lúcio! Olha, olha! Dá uma olhada nisso, cara! Dá uma olhada! Cara, impressionante! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó! Não tem pneu andando, né? Não tem ninguém. Opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso! Olha isso, cara! Dá uma olhada, pessoal! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Eu vou mostrar até aqui a parte de cima. Olha isso, pessoal. É impressionante. É impressionante isso aqui. Cara, e olha a força, ó. Não está ventando. Para que vocês vejam, certo? É impressionante. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Pode ir, não tem nem... Fiquei atrapado aí, né? Deus me livre. Não tá olhando aqui pro fundo, Lúcio? Ô Lúcio, o que é isso aqui? Isso aqui é uma gaiola aqui pra pegar aqueles tiú, aqueles calangão? Não, os passarinhos que comem ovo, né? Você pode ver, come todos os ovos da galinha. Aí tem uma galinha ali, né?
Opa, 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 opa. Cara, tudo bem, Lúcio? Tá tudo bem? Cara, cuidado não se machucar aí, hein? Fica aqui do meu lado e segue a luz aqui, tá? No cara, né? Aqui tem passagem aqui, Lúcio? Não, aí... Não? Mas se der a direita aí dá pra sair, tá? Dá uma olhada aí, pra mim. Tô meio... Cara, é muito perigoso assim quando tem tem muita folha, porque pode ter cobra aqui, certo? Só esperando passar, certo? Eu vou fazer o seguinte, Lúcio. Você vai ali e me espera ali, tá? Eu não vou deixar você correr esse risco não, porque eu vou passar aqui. Espera aí. Espera aí, isso. Espera aí. Pode ir um pouco mais pra frente aí, ó. Aí, isso, que você tem uma visão limpa aí, tá? Eu vou estar passando aqui, pessoal. Certo? É isso aí, pessoal. Tem que passar aqui, certo? Opa, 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 opa! Lúcio! Cara, acabou voando o negócio dali, ó, tá? Vamos fazer o seguinte, Lúcio, vamos lá pra casa. Vamos lá pra dentro, você me acompanha aqui. Não fica pra trás, vai na frente, é melhor você ir na frente. Não fica pra trás, tá? Ô Lúcio, você quer tá fechando aqui, ó? Não é melhor você fechar aqui? Ô Lúcio, deixa eu te fazer uma pergunta que bateu uma curiosidade aqui. Eu sei que você tem vizinhos aqui, certo? É. Tem vizinhos aqui, tem casa lá, pessoal, vocês veem luz lá, tá? Eu tô com a Dark Side ali, certo? É... Eles acabam te visitando aqui, acabam nem vindo aqui, né? Não, ninguém aqui vem não, é sozinho mesmo, é cada um pra si. Ninguém vem aqui não. Tá, vamos fazer o seguinte, Lúcio, nós vamos tá entrando... Certo? Eu peço licença aqui do local, certo? Deixa eu limpar meu pé aqui, vou deixar o Lúcio entrar na frente, claro. Tá apagando aqui a lanterna de peito. Licença aqui, viu, Lúcio? Mostrar aqui o horário aqui pro pessoal, certo? Mais uma vez. Cara, pessoal, pra quem assistiu o vídeo anterior aí, vocês sabem o que aconteceu aqui. O Lúcio sabe o que ele passou aqui, certo? É... Eu estava... O que aconteceu? Eu pedi o Lúcio, a gente estava falando aqui, certo, do relógio, não foi, Lúcio? E você acabou abrindo, pode abrir de novo aqui, abre aqui. Ele acabou abrindo aqui, certo? Ele empurrou assim com a mão, igual vocês estão vendo, certo? Ele acabou empurrando, tá? A porta, ela depois, ela veio e parou aqui nessa posição, não foi, Lúcio? Ela parou aqui nessa posição, certo? E aí eu mostrei aquele relógio, dei um zoom nele. O Lúcio estava aqui ao lado, nessa mesma posição onde ele não alcança, certo? E foi onde eu mostrei aqui. Essa porta, ela veio abrir de novo e fechar. Foi impressionante o vídeo passado aqui. Fora as coisas que aconteceram aqui. Nós vamos estar abrindo aqui totalmente de novo, tá, Lúcio? Eu peço que você abra aquela porta,
Tá? Vamos tá abrindo aqui de novo. Nós colocamos tudo no lugar aqui, né, Lúcio? É. Foi arrumado aqui. O Lúcio deu uma geral aqui agora. Muito bacana isso, Lúcio. Muito bacana, cara. Tem que ser assim mesmo. Né? Vamos tá vendo aí. Pode abrir todas as portas aí. Certo? A gente deu uma ajeitadinha, né? Abre. Não, pessoal, pode abrir, vamos abrir aqui. O pessoal sempre elogia isso aí, viu, Luz? É, mudou a toalha também. Trocou? Né? Bacana, Luz. Fico feliz com isso, viu? Sempre organizado. Infelizmente acontece essas coisas aqui. Nós vamos sempre mudando o lugar assim pra ver se dá uma melhorada. Aham. Né? Vamos fazer o seguinte, Luz, vem pra cá comigo. Tá? Nós vamos novamente puxar essa cadeira aqui. O Lúcio tá aqui ao meu lado. É. Certo? É. Ô Lúcio, você pode pegar pra mim? Eu trouxe aqui aquela vela, certo? Você pode pegar pra mim alguma coisa pra colocar em cima aqui? Mas eu vou pegar outra vazia, porque aquela colou a vela, ficou duro pra tirar. Não, né? Tudo bem, pode ser, ok? É, pessoal, acontece, né? É ruim mesmo. É coisas que ele tem, certo? Uma pessoa simples, humilde e muito bacana, especial, tá? Pera aí, Lúcio, deixa eu... Nós vamos estar colocando aqui, né, Lúcio? Tá? Ok. Mais uma vez, deixa eu pegar aqui. Segura aqui pra minha vela, certo? Eu expliquei pra ele sobre essa vela aí, pessoal. Tá? Pode pegar o isqueiro. Ele tá pegando o isqueiro. Eu vou agachar novamente aqui, certo? Vou colocar aqui perto. Pera aí, o fio tá enroscando aqui em mim. Deixa eu ver se eu... O fio das coisas aqui tá enroscando, pessoal. Acaba puxando a lanterna de testa. Uhum. Pode esquentar aí, Lúcio. Ok. Ok. Isso. Deixa eu só ver se ela não vai cair. Isso. Ok. A Lúcio está aqui ao meu lado, tá, pessoal? Vou estar abaixando, vou pedir para ele se abaixar aqui. Estou com o isqueiro aqui, certo? Isqueiro aqui, pessoal. Eu vou pedir pro Lúcio se concentrar. Lúcio, você pode estender suas mãos aí e depois você fecha seus olhos, ok? Pode fechar seus olhos. Estou com o isqueiro aqui, pessoal. Tá? Vou estar acendendo a vela aqui. A vela está acesa. Estou guardando o isqueiro aqui. Vou mostrar pra vocês. Estou guardando. Tá? E eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui? Se concentra, viu, Luz? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse local? Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui pra mim. Cara do céu, dá uma olhada nisso, Lúcio. Dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Ai, ai, caramba. Ô, Lúcio, me ajuda aqui. Deixa eu ver o que foi. Cara, entrou alguma coisa aqui no meu ouvido. Não dá pra ver, não. Tá muito no fundo. Bora pra fora, tá muito no fundo. Dá uma olhada aí pra mim. Dá uma olhada. Cara do céu, você é louco. Não, tá muito no fundo. Não dá pra ver, não. Tá muito no fundo. Deve ser uma borboleta que entrou. Cara, tá horrível, cara. Não dá pra ver, não. Vê se consegue ver aí, Lúcio. Não.
Não, não dá pra ver nada, não. Cara, tá horrível. É isso aí, pessoal. Cara, entrou alguma coisa aqui no meu ouvido, tá horrível, tá? Eu vou estar indo no hospital agora. E assim que eu puder, eu retorno aqui pra estar continuando aqui o vídeo. Cara, você é louco. Da libélula. Dentro do ouvido. Cara, seu louco. Inacreditável. É isso aí, até a próxima. Tá mais um Memória Sobrenatural.